espero que vocês tenham gostado. Eu vou tirar toda a linha de baixo, tirar esse papelzinho que ficou aqui em cima. E peço para vocês que compartilhem, que curtam, que mandem mensagem. Eu vou deixar na descrição do vídeo a numeração das linhas que eu utilizei. E agradecer a todos que se inscreveram. Eu só tenho a agradecer a todos vocês. Muito obrigada, tá? Eu vou voltar depois mostrando como ficou o joguinho. Beijo, tchau!